better sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice to sing some better words. I wish I found some chords in an order that is new. I wish I didn't have to rhyme every time I sang. I was told when I get older all my fears would shrink, but now I'm insecure and I care what people think. My name's Blurry Face and I care what you think. My name's Blurry Face and I care what you think. Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out. Quero pedir muito obrigado pelos 20 inscritos no canal, galera. E muito obrigado, viu, quem tá se inscrevendo. E agora a gente tem que tentar chegar até 30, meu velho. Pelos 30 sai inscritos do meu no quarto. Sai do meu quarto. Tô gravando. Sai do meu quarto. Então, galera, eu queria dizer pra vocês, obrigado pelos 30 inscritos, velho. Meu irmão, eu... Sai do quarto da minha mãe. Meu irmão, véio, deixa eu gravar, meu irmão. Vai, assim isso aí. Aqui, tá, está... E aqui está o meu Oi. Fiel inscrito. Se inscreveu agora, não foi não, Jonas? Foi. Ele é o 30º. Ele é o 30º. É inscrito. 13º inscrito. Não, 13º é 13, né? É 13, eu não sei. Trigésimo. Não sei, é 30º, acho. 29º. Vamos lá. Ele que se inscreveu, ele é o 30º, vou dizer 30º, que eu esqueci o nome. 29º. Não, 30º. É 20º. Então, enfim, obrigado pelos 30 inscritos. Salve, salve, galera, beleza? Estamos aqui para mais um vídeo. E hoje, galera, estou aqui para agradecer aos 40 inscritos no canal, galera. Acabei de voltar da escola. Muito obrigado, pessoal. Vamos crescendo cada vez mais. E muito obrigado aí. Esse vai ser um videozinho curto, só pra agradecer mesmo e pro canal também não ficar parado, né? Então, é isso. Obrigado aí. E vão compartilhando o canal, galera. Vão compartilhando. É isso. Falou! E deixa o like nesse vídeo, doido. Deixa o like. Galerinha, beleza? Estamos aqui para mais um vídeo. Bom, galera, hoje eu trago um vídeo aqui muito especial pra mim, que é dos 300 inscritos aqui no canal, galera. Exatamente. Mano, eu tô muito feliz, velho. Eu não pensei que eu fosse chegar, tipo, nesse nível, tá ligado? Tipo, 300 inscritos é pouco, mas é muito também. Então, tipo, eu tô muito feliz, velho. Muito obrigado mesmo a cada um que se inscreveu, velho. De verdade. Nossa, eu só tenho muito a agradecer a você, velho. De verdade. Caraca, velho. Mano, aconteceram coisas na minha vida, coisa pessoal, assim, né? E eu fiquei meio pra baixo. Aí eu não postei vídeos mais, então... Mas mesmo assim, velho, vocês continuaram se inscrevendo no canal, compartilhando, assistindo, comentando. Eu respondi a todos os comentários, certo? E, cara, muito obrigado, velho, a cada um de vocês. Então... Eu queria agradecer, velho. Esse vídeo é um especial de 300 inscritos, mas, mano, eu quero agradecer muito a cada um de vocês. Porque, mano, caraca, velho, 300 inscritos, cara. 300 pessoas me assistindo, acompanhando meu canal. Isso é espetacular, isso é fantástico, velho. Eu fiquei muito feliz quando eu vi lá, quando eu tava 299 inscritos, eu falei, mano, eu vou chegar até 300 inscritos hoje, velho. Do jeito que o canal tá crescendo. Porque, tipo, quando eu postei o especial de 200 inscritos, mano, desde 200 inscritos o canal tá crescendo muito, velho. Sério. Mano, até esse momento o canal já tá com... Até esse momento que eu tô gravando, o canal já tá com 302, 303 ou 304 inscritos. Mano, vocês são fera demais, velho. Muito obrigado por tudo, galera. Mano, 300 inscritos, velho. Mano, eu tô muito feliz, velho. Sério. Muito obrigado por tudo, galera. Isso aqui é só o começo de uma jornada, entendeu? A gente vai chegar lá nos 400, 500 inscritos, até 1000 inscritos. Quem sabe um dia, né?
Cara, muito obrigado, de verdade. Então é isso, galera. Muito obrigado. Foi um videozinho rápido, né? Só pra agradecer aos 300 inscritos aqui no canal. E até o próximo vídeo. Valeu, galera!